aqui, pai. Nos TikToks? É, sim, nos TikToks. Pega a pão. Uma moto? Não quero. É uma moto, né? Leva pra mim, pai. Deixa lá, coloca lá aí, ó. Pai, leva pra mim. Bem, pai. Coloca lá no lugar onde você pegou pra pagar lá ver, tá? Tá bom. Olha lá, Mercedes.